É considerado um dos melhores futebolistas de todos os tempos. Marcou 733 golos em 745 jogos oficiais. Eusébio was born into poverty in Africa, but became an international sporting icon and was voted one of the 10 best players of all time. Il remporte le Ballon d'Or en 1965 et devient le premier joueur noir à obtenir cette distinction. Vê muitos vídeos dele, muitos arquivos, imagens, e era um fenómeno. Para mim ele era um exemplo como jogador. Se hizo conocer en el planeta como la Pantera Negra por su agilidad felina en el fútbol. Nunca vi uma pessoa ser tão aplaudida num estádio durante tanto tempo, já estando aposentado há 15, 20 anos. E para nós foi um orgulho tremendo. A gente olhava uns para os outros e dizíamos: o que é isto? O que é este homem? Jogar futebol dá-me um prazer. Quando entrava dentro do campo, olhar para aquele público, 50 mil, 200 mil pessoas, e não tinha medo. Eu queria também mostrar o meu futebol ali dentro do campo, para aquele público ficar contente. Eu dizer que eu nasci para jogar a bola. Eu tenho esse orgulho de ter sido jogador da bola.